Until you find your way back home. Galera, beleza? Aqui é o Marcos e vamos para a última alteração que eu vou fazer no WTOS 12.4.2.8. Vou descontar na Gearbest. Primeiro produto é um velcro com um adaptador para duas baterias. Que legal. Então, ou seja, se conecta no seu crawler e você tem então duas entradas aqui, ó, para você plugar duas baterias. Então você tem mais autonomia com o seu carrinho, né? Sabemos que no 12.4.2.8 ele dura em média aí 10 minutinhos. Espero que fique pelo menos com 20 minutos de duração, tá? Autonomia. Legal, ele vem com velcro, tá? Pra você segurar melhor o crawler. Eu já vou adaptar já no sistema que eu fiz lá, fica bem legal, espero. Bom, primeira coisa que eu comprei. Bom, a segunda coisa que eu comprei foi esse fio de LED, tá? Com essas lâmpadas aqui, né? Então eu tenho duas frontais e duas traseiras, são duas cor vermelha e duas brancas, tá? Pelo que eu vi, pelo menos nas imagens, nas fotos, nos reviews, ela é mais potente do que o original, tá? Então deve dar uma clareada melhor aí no carrinho. Ele vem, ó, com esses adaptadores, tá? Dá pra focar? Esses adaptadores são rosqueáveis, então eu posso pensar num lugar para colocar no crawler. Então eu já volto com ele pronto. Aí, galera, vou mostrar agora o final, como ficou o projeto do 12.4.2.8. Olha, duas lâmpadas frontais seguem as lâmpadas originais, tá? Essa lâmpada aqui, ela é, pelos testes e por reparar, ela é mais forte mesmo. Vamos aqui vendo. Deixa eu colocar ele aqui em cima. Tem uma noção mais.
está funcionando aqui em cima. Aqui ficou legal esse sistema, tá? Comprei o velcro, eu já tinha o velcro da Upgrade 2, né? Aí chegou o velcro para duas baterias e ele tá ajudando o outro que já estava. Deixa eu ver como, só puxar. Tiro. Como é que ele é? Só puxar, fica preso, né? Aí, ó, compartimento para duas baterias. E aqui o adaptador tá, que veio também. Então só você ligar cada entrada numa saída, né? E já era. Já coloquei, tá? É bem fácil. Vou tentar ligar ele aqui agora. Pronto, ligado. Deve trazer eles. Isso fica muito legal, tá? À noite. Então, deixa aqui. Vai de frontal. Um, dois, três e... Olha que legal. Me dá um outro visual, cara. Né? Essa traseira. A traseira é meio morta desse carro, né? Então, completos. Ó. Ele já dá um. Dá outro apelo pro carro. Essas foram as alterações do Crawler. Espero que tenham gostado. Deixem o seu like, comentário. E até o próximo vídeo. Got one life to live, don't